Você que está ligado aqui com a gente, novo horário hoje, hein? 11h40 da manhã começa o Balanço Geral a partir dessa quinta-feira. Muito bom, mais 12 minutos na prática, né? A mais para que a gente possa falar de notícias locais. Tem novidade em relação àquele pedido de tombamento do Centro Histórico de Florianópolis? Imagine você, da Ponte Ciro Luz até lá o Hospital de Caridade, numa triangulação enorme, que está gerando o maior burburinho. Muitas entidades já se posicionaram contrárias a essa movimentação. O Alexandre Mendonça vai trazer um pouquinho mais desses detalhes em um dos trechos que contempla também esse tombamento, está ali na Praça Getúlio Vargas, em frente ao Comando dos Bombeiros. Oi, Xande. Exatamente, Polito. Boa tarde para você e a todos. Então, a novidade agora desse caso, né, é que a Promotoria de Justiça aqui da capital está entrando nessa discussão também, nessa grande polêmica, porque o promotor de justiça, Daniel Paladino, está pedindo agora explicações da Fundação Catarinense de Cultura em relação a qual é o embasamento legal que a Fundação teve para aceitar, no caso, esse tombamento provisório, né, que, aliás, foi protocolado pelas arquitetas Vanessa Pereira e Fátima Regina Altoff, porque, na verdade, na época, né, ainda nesse ano, elas foram contra aquele projeto de retirar os paralelepípedos da área leste aqui do centro de Florianópolis. Como elas foram contra, protocolaram, então, esse pedido para que houvesse, então, esse tombamento provisório desse triângulo, né, que compreende uma área bastante grande aqui de Florianópolis. O presidente da Associação Empresarial de Florianópolis, Rodrigo Rossoni, também comentou sobre esse assunto e a gente vai ouvir o que ele tem a dizer. Isso leva toda a cidade novamente para insegurança jurídica. Empreendedores não sabem se vão poder investir naquela localidade e as pessoas que gostariam de ter residência ou então seu comércio, seu serviço ali localizados não sabem se vão poder fazer os seus negócios e a cidade fica ainda mais parada em relação ao seu futuro e seu desenvolvimento. Então a CIF é contra esse tipo de decisão e apoia os empreendedores e também ao poder público para exercitar o diálogo e se coloca à disposição para ser um interlocutor que favoreça o desenrolar dessa situação de uma maneira favorável para que a gente encerre esse tipo de situação que só gera insegurança jurídica para todos. Pois é, esse tombamento, né, Polito, a gente sabe que acaba engessando a cidade, vai tornar o processo muito burocrático, vai engessar no sentido de você não poder fazer, por exemplo, uma revitalização no centro de Florianópolis, né? Isso complica bastante. Então agora a gente vai esperar qual vai ser a resposta que a Fundação Catarinense de Cultura vai dar para a Promotoria de Justiça aqui da capital. A gente vai aguardar esse caso.